Konselu suku atau saat hatun lu racing rua iha teritor nasional lu, hau husimu lista kandidatura sefi suku, nebe se kompeta suku tinang ne. Ministru Administrasaun Estatal Tomas Cabral Hateteng, Meza Eleitoral Suku Atus Hat Hat Nulu Rua, no Meza Eleitoral Assemblea Aldea Rihun Rua Atus Rua Rua Nulu Resen Lima, ahusimu lista kandidatura lider komunitaria se compete e eleição líder comunitária e a loren rua nulo resingualu, o outubro, ne. o suba direzente no funcionário ministério administração estatal, reforça reforça serviço mesa eleitoral suku no mesa assembleia aldeia, organiza processo eleição suku ne. além de ne, o suba membro mesa eleitoral suku no mesa eleitoral assembleia aldeia. A tu serviço, ho imparcial, no honesto, o ho candidatura, hoto. 13 de outubro, apresentação, candidatura. E a mesa, Assembleia Aldeia, Assembleia dos Sucos. Itaharé, potencialidade e a craic, si 2016 ou 2023, volume, ema, a tua apresenta candidatura, botep e Significa comunidade preparado Sirne a honra a tu participa e a liderança comunitária. A tu evita de rumores saídem a de candidatura Cerné, lá ou lá um dia, também o Ministério, a tu funcionário, o diretor Cira, a tu ajuda. Chefe Sucubidau Licidere, Luiz Rebelo Pereira Ratetem, Mesa Eleitoral Sucubidau Licidere. a rua atende candidatura sera tuir calendarul ele são líder comunitária nian ainda 3 de outubro 2023 e tudo atende cata ba 28 de outubro a Timor Leste toma se pedida mais candidato ne an atu ba dia compete ba 28 de outubro 2023 ba líder comunitário 2023 2030. Nebe data 1 kandidaat candidata kandidaat is hier nabij, maar ik kan maar competen. Lorem ooit was hier, ooit is hier het ding mij resist. De daarom nee no diaspora. Ha moet ook richting atu sualu sia resensia liu. Mai be eleitor iha hier rijlaren nee be elezivel. Participa iha elisa un lider komunitaria iha loron rua nulu resing walu otobru hamutuk rihung atus walu walu nulu resing walu liu.